A última partida oficial do Águia foi dia 17, quando o Azulão conseguiu se classificar em cima do Caeté. O tempo tem sido aproveitado para focar no jogo desta quarta-feira contra o Paysandu. É um jogo difícil, né? É um jogo contra a equipe que é de Série B de brasileiro. A equipe que é grande aqui também no Pará. Mas a gente sabe da nossa força, sabemos que em casa a gente é forte. A expectativa está muito grande, a expectativa é muito positiva. Tivemos, estamos aí com 10 dias, né? De trabalho sem jogos. Então o grupo está trabalhando forte, o grupo está treinando forte. O time chega confiante. A gente não começou muito bem, né, a competição. Mas com a chegada do Matar, do professor também, né? Ele deu uma ajustada no time. Graças a Deus aí tivemos a classificação, né? Também chegamos a quarta de final e, consequentemente, chegamos à semifinal, né? O time de Marabá é agora o único representante do estado na Copa do Brasil, que ainda não definiu os próximos confrontos. O que vier, a gente vai estar preparado, né? Sabemos da nossa força aqui dentro de casa, principalmente, né? Diante da nossa torcida aqui. E assim como foi o primeiro jogo, a gente fez contra o Coritiba também, que era uma equipe grande, né? Nós mostramos nossa força aqui dentro de casa. E quem vier, a gente vai mostrar nossa força. Outro objetivo do grupo é conquistar a Série D. Um grupo muito forte, né? A gente tem que ser bastante cauteloso, né? Ter muita sabedoria, né? Mas com o trabalho dia a dia, a gente vai conseguir a classificação. O Águia joga em casa, no estádiozinho Oliveira, a primeira partida da semifinal do Campeonato Paraense contra o Paysandu. Jogar com o apoio da nossa torcida, eles precisam nos apoiar, nos empurrar os 90 minutos, que é pra gente fazer um grande jogo, e se Deus quiser sair com a vitória. O confronto entre Águia e Paysandu nessa quarta-feira começa às 8 da noite, no estádiozinho Oliveira, em Marabá.